Olá, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui da nossa clínica, da Clínica Franco e Rizi. Meu nome é Natália, eu sou nutricionista, da equipe e gostaria de agradecer a presença de todos vocês, nessa nossa live semanal. A gente queria agradecer bastante, né, a presença aí de cada vez mais pacientes e amigos aí estando com a gente de forma assídua todas as semanas. A gente tem recebido bastante mensagens com as dúvidas e sugestões de temas, então para a gente tem sido muito gratificante estar perto de vocês durante esse período de pandemia. A ideia com essas lives é justamente a gente trazer a informação técnica e de qualidade para vocês durante esse período de pandemia, esclarecer aí os assuntos mais polêmicos, né, relacionados à nossa área. Então a ideia é essa, a gente está aqui junto com vocês, mandem as dúvidas, as sugestões, a gente vai aí esclarecendo todas as dúvidas que vocês tiverem ao longo desta live, né, do assunto que a gente vai abordar hoje e de outros temas que vocês tiverem aí interesse. E com certeza vai ser um prazer conversar com vocês, tá? Para quem não conhece, então eu vou apresentar para vocês a clínica. A Clínica Franco e Rizi, ela foi fundada em 1993 pelo Dr. Vanderlei Barbosa Franco e o Dr. Roberto Rizi. E a especialidade da clínica é nas doenças do aparelho digestório e na obesidade, hoje sob a coordenação do Dr. Roberto Rizi, tá? As nossas, né, lives a gente tem feito aí, eu e a Alessandra, a gente tem coordenado aí essas lives. A Alessandra é a nossa coordenadora da equipe, junto com o João Azambuja, que está aí nos bastidores, trazendo toda essa estrutura para a gente. E como eu falei, o objetivo dessas lives é de fato trazer conteúdo técnico de qualidade, traduzido de uma forma bem simples e acessível. Então, a gente sempre procura fazer, né, esse tema de sem enrolação, que é para ir direto ao ponto, a gente responder as perguntas e a gente não enrolar, nas respostas todas para vocês, tá? A nossa live a gente começou fazendo nas segundas e agora a gente está fazendo sempre às quartas-feiras, nesse horário das 8 horas, com transmissão tanto, né, pelo YouTube quanto pelo Facebook, tanto da Franco Rizi quanto da Alessandra Coelho, tá? Os temas centrais que a gente vai discutir são os temas que mais a gente trabalha e a gente aborda dentro da equipe. Então, obesidade e cirurgia bariátrica, que esse tem sido o tema mais frequente, é justamente porque a gente tem recebido aí diversas solicitações de vocês. Doenças do aparelho digestório, a gente já fez live, né, sobre refluxo, sobre pedras na vesícula, então essas lives todas estão gravadas. Alimentação e qualidade de vida, nutrição materno-infantil, e nutrição esportiva. Então, a gente sempre faz aí uma sequência de lives, nesses temas principais e a gente vai esmiuçando cada um deles, tá? E hoje, o tema da nossa live vai ser, sem enrolação, bypass ou sleeve, qual é a melhor técnica? Então, eu vou chamar o Dr. Rizi para dar a introdução para nós, né, explicar da parte cirúrgica, e depois eu e a Alessandra a gente volta para discutir com vocês do ponto de vista nutricional, o que muda, e ao final a gente vai respondendo aí todas as perguntas que a gente recebeu ao longo da semana e as perguntas de vocês que estão aqui com a gente no ar. Doutor Rizi, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Alessandra. Boa noite, João. Boa noite a todos os nossos ouvintes. É sempre um prazer a gente estar aqui presente para tentar apresentar um assunto de uma forma bem simples e abrir a perguntas para a gente tentar tirar todas as dúvidas possíveis. Então, a obesidade, como vocês sabem, é uma doença multifatorial e tem um componente genético. Então, as pessoas que têm obesidade, elas são diferentes das pessoas que não tem até pela genética delas. É uma doença crônica, é uma doença incurável, se você tem a genética envolvida, então isso é uma coisa que vai persistir por toda a vida.
E essa doença crônica incurável, ela causa diversas doenças, tanto do ponto de vista físico quanto do ponto de vista psicológico. E essas doenças trazem um grande impacto na qualidade e na quantidade de vida também. No próximo slide, essas são as doenças físicas causadas pela obesidade, né? Apneia, diabetes, pressão alta, infarto, são várias doenças. Próximo slide. O tratamento, nós sempre queremos que seja clínico. Então, isso é um ponto. Então, todos os médicos, eles querem combater a obesidade mudando hábitos das pessoas, mudando o hábito alimentar, implementando atividade física. Algumas pessoas têm uma compulsão alimentar, então também tem que ser combatida a compulsão. E usamos remédios também para tudo isso. Então, esse conjunto de coisas nós chamamos de reeducação global. E esse é o tratamento da obesidade. Próximo slide. Existem algumas ocasiões que os pacientes levam a sério aquela reeducação, mas não tem resultado. Então, tem algumas pessoas que têm uma genética da obesidade muito forte, têm um metabolismo muito lento, e são pessoas que, embora insistam em mudanças de hábitos, eles não têm resultado. E, às vezes, para essas pessoas, a gente acaba oferecendo uma coisa mais poderosa. E essa coisa mais poderosa é a cirurgia bariátrica. A cirurgia bariátrica, ela foi regulamentada nos Estados Unidos desde 1952 que ela existe, mas em 1992 as suas regras foram regulamentadas, as regras de quando se deve se indicar uma cirurgia bariátrica. E é claro que é frente ao insucesso do tratamento clínico e em pessoas que tenham um índice de massa corporal acima de 40 quilos por metro quadrado. Por que esse número? Porque, estatisticamente, as pessoas que atingem esse peso, elas não têm mais uma expectativa boa de reversão com métodos clínicos. E também abriu-se a cirurgia bariátrica para as pessoas que têm um índice de massa corporal entre 35 e 40, com doenças associadas, pelo menos duas. Então, esse é o grupo em que se indica uma cirurgia bariátrica até hoje. Então, até hoje, segue-se essa regra. No próximo slide. O que a gente espera com uma cirurgia bariátrica? Então, uma pessoa que vai se submeter a uma cirurgia, que vai mudar o seu corpo, o que ela espera disso? Uma boa perda de peso. Ninguém vai operar para pensar em perder 3 quilos. Então, todo mundo pensa e uma perda de 35% do peso inicial. Esse é um número. É claro que as pessoas querem uma boa qualidade de vida. Ou seja, essa cirurgia, ela não deve causar efeitos colaterais. E é claro que ninguém espera ser magro por 2 anos. Então, todo mundo pensa de uma forma inconsciente, eu imagino, eu, Roberto Rizzi, imagino que o meu paciente, já que ele vai mudar o corpo dele, ele imagina pelo menos 30 anos de bons resultados. Então, isso é o que se imagina que seja o objetivo de uma cirurgia bariátrica do ponto de vista do paciente e da equipe médica também. Próximo slide. O Conselho Federal de Medicina, ele autoriza 5 cirurgias no mundo. Então, existem 5 cirurgias que são consideradas cirurgias éticas no mundo. São elas o bypass gástrico, que é a cirurgia mais realizada no mundo, a gastrectomia vertical, que é a segunda cirurgia mais realizada. Existem 3 cirurgias que são autorizadas, mas elas são realizadas em poucas ocasiões, porque os resultados não foram tão bons. Um deles é a banda gástrica, e as outras 2 cirurgias são as cirurgias intestinais radicais, que são duodenal switch e cirurgia de Scopinaro. Então, essas são as 5 cirurgias realizadas e, de uma forma geral, sobraram 2 cirurgias no mundo, que são o bypass gástrico,
que é uma cirurgia realizada desde 1967. Eu diria que ela é a mãe da cirurgia bariátrica, porque é a cirurgia que foi mais realizada no mundo. E a gastrectomia vertical, que é uma cirurgia mais nova, ela foi popularizada no mundo todo há mais ou menos 10 anos. E estamos avaliando, estamos conhecendo ela melhor. E essas são as duas cirurgias mais realizadas no mundo. E hoje nós vamos conversar sobre quando indicar uma e quando indicar outra. Bom, então, o bypass gástrico é uma cirurgia que vem sendo feita desde 1967. Dr. Mason, que foi o pai da cirurgia bariátrica, ele foi o grande difusor da cirurgia bariátrica no mundo, ele que começou com essa cirurgia. Se vocês olharem esse desenho, é uma pena que eu não tenha um pointer para mostrar melhor, mas essa cirurgia ela faz duas coisas. A primeira coisa que ela faz, ela diminui, ela separa o estômago em duas partes. E fica um estômago pequeno, aonde chega a comida do esôfago e cai direto no intestino. Então, existe a separação dos dois estômagos, isso onde o João está mostrando com a seta, aquele é o estômago pequeno, e existe essa separação de forma que a comida ela não frequenta o estômago maior, que é o estômago que fica do lado direito, esse que o João está mostrando com a seta. E a comida, então, ela cai direto no intestino. Isso é chamado o desvio intestinal. E a comida não vai frequentar o estômago inteiro e o primeiro meio metro de intestino. Então, quando a comida não frequenta essa região, a comida ela chega, ela frequenta todo o intestino e ela produz um hormônio chamado GLP-1. Então, esse desvio intestinal faz com que essa pessoa tenha um hormônio chamado GLP-1, que nós vamos explicar no próximo slide. E pelo fato, não, volta mais, João. E pelo fato da comida não frequentar o estômago escluso, isso faz com que essa pessoa produza menos de um hormônio chamado grelina. A grelina é um hormônio produzido nesse estômago que ficou separado e é o hormônio que produz a fome. Então, o que que essa cirurgia faz? Ela aumenta a produção do GLP-1 pelo desvio intestinal. O GLP-1 é o hormônio que dá saciedade cerebral. E além da saciedade cerebral, esse GLP-1, ele ajuda muito o pâncreas a produzir um hormônio melhor em termos de insulina, uma insulina de melhor qualidade. Então, ajuda muito na diabetes. Então, o GLP-1 que vem por causa do desvio, ele aumenta a saciedade e ajuda a combater a diabetes. E pelo fato de você ter menos grelina, porque a comida não frequenta o estômago inteiro, você tem menos fome. E você tem também um estômago pequeno, por onde a comida passa, isso dá a sensação de saciedade mecânica. Próximo slide. Então, o que que o bypass gástrico faz? Como é que ele funciona? Aquele estômago pequeno dá uma sensação de restrição gástrica, isso é uma sensação leve, porque a comida ela desce para o intestino direto. Mas é uma sensação de restrição pequena que ajuda a dar a sensação de saciedade mecânica. Além disso, o bypass gástrico diminui a produção de grelina, por isso que diminui também a fome. E, principalmente, por causa do desvio do intestino, ele produz o GLP-1. E esse GLP-1 que é o grande responsável pela saciedade. Então, essa cirurgia, ela provoca saciedade. Isso é muito importante. Além de ajudar as pessoas contra a diabetes, que é o efeito antidiabético. E, além dessas três ações, existe uma outra ação, que a microbiota intestinal, ou seja, as bactérias que moram no intestino da pessoa, elas se modificam. E essa modificação nas bactérias também colabora para ter um metabolismo no corpo inteiro, que é um metabolismo que ajuda muito a pessoa a ser magra.
Então, o bypass gástrico tem essas quatro ações que eu mostrei para vocês, ok? Restrição gástrica, volta só mais um pouquinho, João. Restrição gástrica leve, diminuição da grelina, aumento na produção do GLP-1, que é a grande força de um bypass gástrico, é essa saciedade, e a microbiota intestinal. Próximo slide. A gastrectomia vertical, que é a segunda cirurgia mais realizada no mundo, ela vem sendo feita de forma inicial pelo Dr. Michel Gagné, em Montreal, no Canadá, desde 2002. Entre 2002 e 2010, foi uma cirurgia pouco realizada. A partir de 2010, ela começou a ser mais difundida no mundo. Então, essa cirurgia, ela tem mais ou menos uns 10 anos no mundo. Se vocês olharem o desenho, o que essa cirurgia faz? Ela retira um pedaço do estômago do corpo. Então, ela retira esse pedaço maior que fica do lado direito do corpo. É isso que ela faz. Com isso, aquela parte onde se produz grelina sai do corpo. A grelina também ela é feita em outras partes do corpo, do duodeno, jejum inicial. Mas a produção de grelina do estômago, ela vai ser retirada. Então, essa pessoa, ela vai ter menos fome também, porque existe essa saída dessa parte do estômago, dessa fábrica de grelina. E, além disso, o estômago, que era uma bolsa maior, fica uma bolsa menor. Então, esse estômago cabe menos comida se a pessoa comer a comida. E ela passar do ponto, comer um pouco mais do que deve, essa comida vai voltar para o esôfago, que é o refluxo gastroesofagiano. Como não existe um desvio do intestino, essa cirurgia é uma cirurgia que não produz muito GLP-1. Então, essa pessoa, ela pode ter menos fome, porque aquele hormônio grelina saiu, mas ela não tem a saciedade do GLP-1. E também, por não ter GLP-1, ela é uma cirurgia que não tem o benefício sobre o diabetes, porque o GLP-1 que era o grande responsável. Muito bem. Então, vamos ao próximo slide agora. Então, a gastrectomia vertical, o que que ela tem? Ela tem a restrição gástrica, porque o estômago ficou diminuído. Ela tem a diminuição na grelina, que é o hormônio da fome, porque ela saiu do corpo, aquela parte do estômago. E pode ser que ela produza um pouco de GLP-1, porque talvez haja um esvaziamento gástrico um pouco mais acelerado, mas é um pouco discutível. Se tiver um aumento de GLP-1, ele não é assim tão importante, claro, como é o bypass gástrico. Então, o sleeve, ele tem menos mecanismos de ação anti-obesidade do que o bypass. A gente considera que o bypass é uma arma muito mais poderosa contra a obesidade e é claro que é a grande arma contra o diabetes tipo 2. Por isso que o bypass também é uma cirurgia considerada metabólica. E o sleeve, ele tem essas características. É um estômago menor e a diminuição de grelina. Próximo slide. Bom, vamos tentar analisar a perda de peso com cada uma dessas cirurgias. Primeira coisa, eu queria falar que a gente tem que analisar sempre a experiência de cada cirurgia. Então, o bypass gástrico é uma cirurgia feita desde 1967. Então, nós já temos aí mais do que 50 anos de conhecimento. Então, isso para nós passa muita segurança, porque a gente sabe qual é o futuro do paciente. O sleeve é uma cirurgia mais nova, é desde 2010. A perda de peso no primeiro ano, ela pode ser parecida. Então, o bypass talvez em média 38% e o sleeve talvez 33, 34%. A diferença não é tão grande no primeiro ano. O problema é depois de alguns anos. Então, em 5 anos, provavelmente um bypass tem uma perda de peso que era 38% no primeiro ano, em 5 anos cai para 35%. O sleeve não tem ele não sustenta a perda de peso tão bem
no quinto ano. Então, o que era 33% cai para talvez 25%. Em 15 anos, o bypass nós conhecemos, porque ele já é feito há mais do que 50. E nós temos uma estatística muito boa de perda de peso que chega em 35%, um pouco menos às vezes, mas nós conhecemos o resultado em 15 anos. O sleeve nós ainda não temos tanto tempo de uso de sleeve. Então, talvez a perda de peso do sleeve não seja tão boa quanto a do bypass. Mas existem alguns pacientes onde você não tem a necessidade de uma perda de peso tão grande. Então, o sleeve talvez seja uma opção, uma cirurgia mais simples de fazer para pessoas que não tenham um peso tão alto. Próximo slide. Isso. Esse slide é muito importante. A qualidade de vida. Eu acho que se você perdeu 30, 35, 28% do peso, ok, não é tão impactante. Agora, a qualidade de vida, isso é muito importante. A qualidade, eu acho que isso vale ouro. Então, vamos avaliar a qualidade de vida. Em cada consulta que eu faço num paciente que eu opero, eu pergunto várias coisas em cada consulta. Então, a primeira coisa que eu pergunto é a fome. Como é que está a sua fome? Então, as pessoas que têm um bypass gástrico, elas têm uma diminuição da fome muito grande. São pessoas que, de fato, tem dias que elas nem querem comer. Tem dias que elas resolvem tomar um pouco de líquido, isso mesmo depois de vários anos de operado. Isso é ação do GLP-1. Aquele desvio intestinal que faz o GLP-1, ele dá uma saciedade bastante grande. O sleeve também tem uma diminuição da fome, mas não é tão intensa quanto a do bypass pela falta do GLP-1. A saciedade, a fome é uma coisa, a saciedade é outra, né? Então, a saciedade, quem tem um bypass tem muita saciedade, um pouco de comida basta. Às vezes a pessoa pensa, puxa, que fome que eu tô. Quando começa a comer na segunda, terceira garfada, muitas vezes já é o suficiente. O sleeve tem a saciedade também, mas é uma saciedade mecânica, não é uma saciedade baseada no hormônio que é o GLP-1. Então, é um pouco diferente. Quando você conversa com um paciente operado por um bypass ou por um sleeve, você percebe que a saciedade é menor no paciente que tem sleeve. O refluxo. Como o paciente que tem um bypass tem um desvio, a comida cai direto do estômago pequeno ao intestino. Então, não existe nenhuma possibilidade de refluxo porque a fábrica de ácido foi separada. Então, a pessoa que tem um bypass com certeza não tem refluxo algum, refluxo ácido ao esôfago ou biliar também. E essa pessoa, muitas vezes a gente faz um bypass gástrico para curar um refluxo numa pessoa que tem pouca obesidade, porque você separa os estômagos. No sleeve é ao contrário, e talvez seja o grande problema do sleeve seja esse. Porque se a pessoa passar do ponto na comida, existe um refluxo, e esse refluxo pode causar uma esofagite crônica que deve ser combatida com remédios. Esse talvez seja o grande problema do sleeve, seja esse refluxo. Vômitos. O bypass também não tem, porque existe essa ligação entre o estômago e o intestino, e no sleeve, acompanhando o refluxo, pode também surgir os vômitos. Então, o problema do sleeve basicamente é esse: é quando a pessoa come mais do que deve, ela vai sofrer de refluxo e vômitos também. A diarreia é uma pergunta importante, nenhuma das duas cirurgias provoca. Às vezes, o bypass, quando o paciente come alguma coisa mais gordurosa, pode ter um pouco de diarreia, mas isso foi baseado num erro alimentar do paciente, e o sleeve não tem motivo para ter diarreia. O dumping é assim: quando uma pessoa que tem um bypass gástrico, se ela comer doces ou gorduras, ela pode eventualmente ter um quadro de tontura e até sonolência logo após essa refeição. Isso é chamado dumping. É uma coisa que não é tão frequente, mas pode acontecer em um bypass gástrico. Os pacientes ficam preocupados com isso. Isso é facilmente corrigido.
acertando a dieta do paciente. Então, o paciente precisa se alimentar de forma adequada, a nutricionista explica muito bem essa parte, e o paciente acaba deixando de ter o dumping. De um lado, o dumping é até interessante, porque ele ajuda a educar o paciente a evitar doces e gorduras. Em um paciente que tem obesidade, que já tem a genética da obesidade, ele deve evitar mesmo doces e gorduras para toda a vida. Então, o dumping, ele acaba, embora seja uma coisa chata, ele é uma coisa que ajuda a educar as pessoas. E muitas vezes as pessoas que têm dumping são pessoas que, por essa reeducação forçada, acabam tendo um resultado de perda de peso mantido por toda a vida muito bom. E quem tem sleeve não tem dumping, isso é uma outra coisa. Quanto ao uso de vitaminas, então, toda cirurgia bariátrica, seja bypass, seja sleeve, seja as cirurgias intestinais, todas elas contam com uma menor superfície de contato entre o estômago entre a comida e o estômago. Então, baseado nisso, você já vai ter uma absorção de vitaminas do complexo B, principalmente. A própria transformação do ferro para ser absorvido vai ser diminuída. Então, qualquer cirurgia bariátrica, você precisa tomar vitaminas para o resto da vida. Isso é obrigação. Assim como fazer exames de sangue de rotina para checar. Então, tanto o bypass quanto o sleeve, é necessário fazer a suplementação. Bom, desse slide que eu mostrei, o que eu queria mostrar é que, por causa do refluxo e dos vômitos, nós precisamos deixar claro que o sleeve, ele deve ser evitado em pacientes que já tinham refluxo no pré-operatório, porque esse refluxo pode piorar muito. Então, quem tem obesidade, seja qualquer o grau dela, se tiver refluxo, nós devemos evitar o sleeve com certeza. Próximo slide. Quando eu falei sobre o GLP-1, que é aquele hormônio que também tem a função anti-diabetes tipo 2, eu deixei claro que esse hormônio, ele é muito produzido no bypass porque tem aquele desvio intestinal. Então, nós temos vários exames de sangue que comprovam que o GLP-1, mesmo 3 anos após um bypass, ele é bastante aumentado. No sleeve, existe um pequeno aumento em 3 anos. Em 10 anos, o bypass continua com o GLP-1 bastante aumentado, talvez um pouco menos do que no terceiro ano, mas bastante aumentado. E no sleeve, a gente não tem ainda um número, um valor, por falta de tempo de sleeve. Ou seja, em pacientes que têm diabetes tipo 2, seja qual for o peso, muita obesidade ou pouca obesidade, nós devemos evitar o sleeve e fazer sempre um bypass gástrico em pacientes diabéticos tipo 2. Próximo slide. A reversibilidade. O bypass gástrico é uma cirurgia que basicamente se faz um desvio de meio metro de intestino e daquele pedaço do estômago. É uma cirurgia que nada sai do corpo. Então, você pode fazer a reversão da cirurgia. Então, um bypass pode ser revertido à anatomia normal. Não é uma cirurgia difícil. Eu faço essa cirurgia há 20 anos e eu nunca precisei reverter um bypass, mas é muito confortável saber que nós podemos fazer a reversão à anatomia normal. E um outro ponto importante é que aquele segmento de estômago, que é o estômago escluso, ele eventualmente pode ser utilizado no futuro em cirurgias do esôfago. Então, se você no futuro tiver algum outro problema no esôfago, um câncer, alguma outra doença assim, você pode substituir o esôfago usando aquele estômago que ficou separado no bypass. No sleeve, essa possibilidade não existe, porque você retirou aquele órgão, então é uma cirurgia irreversível. Próximo slide. Então, como último slide para a gente concluir: bypass e sleeve são cirurgias muito seguras,
nas mãos de equipes multidisciplinares experientes. Eu sempre repito isso, a cirurgia bariátrica é uma cirurgia para especialistas. Sempre veja se o seu cirurgião, ele faz parte dos titulares, ele é um membro titular da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica. É muito importante essa experiência. E nas mãos de cirurgiões experientes, é uma cirurgia extremamente segura. Ambas as cirurgias, os pacientes têm alta precoce, é feita por videolaparoscopia, o nosso paciente dorme no hospital uma noite, pode voltar a trabalhar quando quiser, dirigir automóvel. Então, isso é muito tranquilo nas mãos de uma equipe muito experiente. Se você tem um paciente grande obeso, ou um paciente que tem obesidade genética, ele é obeso desde a infância, então eu acho que você precisa oferecer para ele uma cirurgia mais completa, uma cirurgia que consiga combater a obesidade com mais recursos, ou seja, um bypass gástrico. Se você tem um paciente que tem azia, tem refluxo, você deve evitar fazer um sleeve, porque esse refluxo pode piorar. E o refluxo dá uma qualidade de vida muito ruim e é perigoso. O refluxo crônico, de fato, até pode caminhar para um câncer no esôfago. Então, não se deve fazer o sleeve em pacientes que têm refluxo. E em pacientes diabéticos, nós não temos opção. O paciente diabético precisa do GLP-1. Então, em pacientes diabéticos, sempre optar por bypass. Fora esses casos, você pode escolher entre um bypass ou um sleeve, conforme o paciente, conforme a conversa no consultório, conforme cada caso. Próximo slide, eu acho que eu terminei. Deixa eu ver. Sim. Então, Alessandra, esteja bem-vinda. Obrigada. Já apareceu aqui na tela. Boa noite a todos. Meu nome é Alessandra, eu sou nutricionista aqui da equipe. E esse tema é um tema muito interessante quando nós pensamos em discutir se bypass ou sleeve é melhor, né? Eu vou falar um pouquinho para vocês em relação à conduta nutricional, mas já como uma introdução, eu gosto sempre de dizer que não tem nada no mundo que é melhor ou pior, ou que é mais bonito e mais feio. Tudo depende do ponto de vista e de quem é o paciente que nós estamos tratando. Portanto, uma equipe experiente, uma equipe que conhece cirurgia bariátrica, consegue não só direcionar o paciente na melhor escolha, considerando todo o perfil nutricional, histórico de obesidade, histórico de doenças associadas, como também esclarecer para o paciente quais são as vantagens e desvantagens de cada técnica. E eu costumo dizer que sempre tem um sapatinho para cada pé, né? Eu estou vendo aqui alguns comentários que as pessoas falaram que o bypass parece ser melhor. Eu acredito que o perfil, sim, do paciente, que é a maior população que nós temos e nós tratamos, muitas vezes o bypass se encaixa melhor. Mas algumas pessoas podem se beneficiar, sim, com o sleeve, podem ser um perfil satisfatório para o sleeve, tá? Então, acho que não dá para de cara, assim, até do ponto de vista nutricional, nós afirmarmos que só tem uma técnica ótima. Em relação à conduta nutricional, quais os pontos que nós vamos abordar? Eu vou apresentar um pouco e a nutricionista Natália vai apresentar uma parte também do conteúdo. Nós vamos falar sobre a evolução alimentar no pós-operatório, falar um pouco brevemente sobre a suplementação nutricional e também sobre a perda de peso no pós-operatório dessas técnicas operatórias, tá? Então, quando a gente pensa em evolução alimentar, no próximo slide eu vou mostrar para vocês que em todas as técnicas se faz um processo de evolução progressiva da alimentação. E por que que se faz essa evolução progressiva da alimentação? Primeiro, nós temos como objetivo principal e inicial garantir a completa e adequada cicatrização das costuras cirúrgicas. O que é isso? Seja no bypass ou seja na técnica de sleeve, deixar esse estômago em repouso
para garantir que a cicatrização desse tecido aconteça de forma tranquila. Além disso, a alimentação inicial do pós-operatório imediato, ela tem uma consistência mais líquida. Mas, por outro lado, ela tem um valor nutricional agregado bom, e a equipe de nutrição vai orientar o paciente à forma mais adequada de fazer o consumo desses líquidos, para que ele possa suprir toda essa demanda necessária no organismo, além de ensinar os pacientes limites. Então, o que é uma sensação de saciedade, o que realmente é fome, até onde essa pessoa pode consumir o alimento, qual é a hora de parar, e formar um novo padrão alimentar. Quando eu falo formar um novo padrão alimentar, nós aproveitamos este período de evolução alimentar para que o paciente insira na sua nova rotina alimentos que, de repente, ele não estava acostumado a consumir, ou que até mesmo ele achava que não era agradável, que não gostava, e quando ele começa a entrar em contato com sabores diferentes, com texturas diferentes, com cores diferentes, ele começa a se familiarizar com alguns alimentos. E o processo final de tudo isso é reeducar o paciente, é ensinar ele o que ele deve se alimentar e qual é a forma correta de comer em função da técnica operatória que esse paciente foi submetido, tá? Então, a evolução, pode passar o slide, ela é muito semelhante, ela segue o mesmo protocolo em ambas as técnicas, tanto no bypass quanto no sleeve. O paciente vai passar por cerca de 10 dias de uma alimentação mais líquida, rala, em que nós orientamos um consumo regular de um volume específico com intervalos controlados, justamente para o paciente conseguir ingerir toda a carga nutricional que ele precisa e todo o volume de líquido para que ele se mantenha hidratado. Depois já passamos para uma consistência de líquido mais grossa, seguida de uma evolução progressiva para sólido na alimentação, tá? Então a ideia é quanto mais rápida for feita a transição para alimentação sólida, melhor. Como o Dr. Rizzi já citou, principalmente no bypass, o paciente ele tem um mecanismo de saciedade muito intenso, a maioria dos pacientes não tem fome, e aí nós temos que ensinar a comer em função da necessidade nutricional, comer para suprir não mais só necessidade de prazer, mas comer para suprir aquilo que o corpo precisa para se manter bem. Eu vou mostrar para vocês agora uma imagem, que é uma imagem que eu gosto sempre de projetar quando eu falo de alimentação e num pós-operatório de cirurgia bariátrica, que independente da técnica, seja sleeve ou seja o bypass, o paciente ele deve ter como raciocínio que a base da sua alimentação ela deve ser, primeiro, o consumo de vitaminas, então todos os guidelines, que são aquelas recomendações que nós temos para a cirurgia bariátrica, elas reforçam que independente da técnica operatória, mesmo no sleeve, os pacientes devem fazer uso de vitaminas para o resto da vida. Por quê? Porque por melhor que seja o padrão alimentar, a gente não consegue suprir toda a demanda do organismo. Além disso, é importante fazer exercício físico para ajudar nessa curva de perda de peso. E em relação à alimentação, o grupo alimentar mais importante é a proteína. E o que é a proteína? São todas as carnes, leite, derivados, ovos. E esses alimentos, eles fornecem a maior carga de vitaminas e minerais que são necessárias para que os pacientes não tenham deficiência nutricional, tanto no bypass quanto no sleeve. Seguida da parte de vitaminas, que seriam as frutas, verduras e legumes. Carboidrato, que são pães, bolachas, biscoitos, batata, ele já está lá no topo da pirâmide, independente da técnica. E frituras, gorduras, doces e refrigerantes, um consumo, ele deve ser completamente esporádico, tá? Então, em relação à técnica operatória, tanto o pós-operatório imediato, quanto um pós-operatório tardio, o raciocínio técnico da alimentação de escolha qualitativa é a mesma. O que muda é que num paciente com bypass, a tolerância de volume geralmente é menor do que de um paciente que tem sleeve, e existem alguns cuidados em relação à mastigação,
a comer devagar, a pausar os talheres, que facilitam com que ocorra uma ingestão alimentar adequada, independente da técnica operatória, tá? Então, agora a Natália, ela vai abordar um pouquinho com vocês a questão de suplementação, quando é necessária, se é necessária ou não, e vai explicar para vocês alguns detalhes relacionados à suplementação. Depois a gente volta para esclarecer as dúvidas, as perguntas que estão aparecendo aqui, e também as perguntas que chegaram durante a semana. Natália, bem-vinda, obrigada. Obrigada, Alessandra. Bom, com relação a essa parte, né, da suplementação, e aí já até fazendo uma prévia que a gente vai falar na próxima semana, uma live só sobre suplementação no pós-operatório de cirurgia bariátrica, mas o que é importante que vocês entendam é que quanto maior o componente restritivo e desabsortivo da cirurgia, maior vai ser a desabsorção dos nutrientes. E, consequentemente, maior vai ser a necessidade da suplementação. Então, se a gente tiver essa diferença, né, entre o sleeve e o bypass que o Dr. Rizzi comentou, o sleeve ele só tem esse componente restritivo. Já no bypass, a gente tem o componente restritivo e também o componente desabsortivo que faz aquele desvio do intestino que o Dr. Rizzi comentou. Isso, então, na verdade, faz com que exista uma restrição da capacidade gástrica, então, uma menor ingestão tanto de macro quanto de micronutrientes e uma menor produção de ácido clorídrico do estômago, que é o que o Dr. Rizzi até comentou, que dificulta a absorção de ferro, por exemplo. Então, o paciente, por ele ter um estômago menor, ele vai ter uma menor ingestão de macronutrientes, que a gente chama, né, de carboidrato, proteína, de gorduras e micronutrientes, as vitaminas, tá? Pelo fato da gente ter essa diminuição do estômago, né, essa exclusão do estômago e do intestino na parte do trânsito intestinal, a gente também reduz a superfície de absorção, ou seja, a gente tem uma absorção aí mais limitada desses nutrientes, então a diminuição, né, de algumas enzimas digestivas e esse fator intrínseco do estômago, que é algo importante, principalmente como a gente falou, na absorção do ferro. E também com relação à intolerância alimentar. Então, alguns pacientes no pós-operatório, e isso independente da técnica cirúrgica, os pacientes, de fato, eles têm uma dificuldade de consumir alguns alimentos, principalmente, né, e aí entra num dilema, porque são os que mais realmente o paciente ele precisa comer, porque são maiores fontes de nutrientes, e geralmente são os que eles têm uma maior dificuldade de consumir, que é basicamente o que a Alessandra mostrou ali na pirâmide, que são as proteínas, né? E aí no próximo slide, né, onde a gente fala um pouco mais sobre isso, então, na verdade, né, na suplementação, independente, então, como a gente falou da técnica cirúrgica, a suplementação, ela é necessária. Então, o paciente, né, pelo fato dele ter esse estômago menor, então ele tem uma capacidade de consumir alimentos menor, ele não vai conseguir só através da alimentação atingir a recomendação de todos os nutrientes necessários. Então, a ideia de que o paciente vai fazer uma técnica ou outra e ele não vai precisar tomar suplementação, isso, como a Alessandra falou, todos os guidelines, eles orientam, sim, a suplementação, tá? Então, ele vai ter uma tolerância, então, pequena a grandes refeições, ele não vai consumir, né, um volume grande, ou seja, ele tem que distribuir essa alimentação ao longo do dia e com os nutrientes necessários. E uma coisa que a gente sempre orienta os pacientes, né, independente da técnica cirúrgica, é a prioridade na hora que ele for fazer a refeição. Então, o paciente, pelo fato dele estar com esse estômago aí pequenininho, a refeição dele vai ter que sempre começar com a proteína. Teve espaço, ele vai para legumes, verduras, frutas, e se couber, ele vai consumir o carboidrato. Então, dessa forma, a gente consegue fazer com que ele consuma uma quantidade maior de nutrientes. Como nós falamos, o paciente ele tende a mudar o paladar. Então, ele começa, às vezes, a ter alguma intolerância alimentar, e é um desafio em todas as técnicas o paciente ele consumir um adequado aporte proteico depois da cirurgia.
Então, é uma ironia aí que realmente, né, é uma grande dificuldade dos pacientes. E lembrar que a proteína, principalmente da carne vermelha, é o alimento, na verdade, que a gente, numa quantidade menor de quantidade, a gente consegue garantir uma quantidade maior de proteína, e não só isso, uma fonte grande aí de ferro e de vitaminas do complexo B, que são nutrientes extremamente importantes. E também leite, derivados de leite por conta da absorção de cálcio. E aí, às vezes, alguns pacientes podem desenvolver alguma intolerância à lactose, e isso é algo que pode acontecer no pós-operatório. Mas, de fato, esse consumo aí adequado é um desafio independente da técnica, tá? E aí, no próximo slide, a gente colocou aqui para vocês, né, os principais suplementos que a gente vai precisar usar no pós-operatório. Então, independente da técnica, o polivitamínico, ele é fundamental, essencial, aqueles polivitamínicos de A a Z. Então, eles são aí de uso contínuo para o resto da vida, sim, do paciente. E aí entra naquele dilema, poxa, eu vou ficar dependente de uma medicação, de uma suplementação, né, para o resto da vida, mas a gente viu como a obesidade impacta tanto na qualidade de vida, no desenvolvimento de doenças, e a gente entende que essa troca vale muito a pena, tá? Na técnica do bypass, o complexo B, ele é um conjunto de vitaminas importantes que, né, pelo fato da gente fazer aquele desvio ali do intestino, é uma região onde essas vitaminas, elas são mais absorvidas. Então, a gente precisa de uma suplementação à parte. O cálcio, o ferro também são nutrientes importantes, por conta aí da gente não, através da alimentação, conseguir atingir a recomendação. Vitamina D, então, boa parte dos pacientes obesos, eles já antes da cirurgia têm um déficit de vitamina D, uma vez que a vitamina D é uma vitamina lipossolúvel. E o tecido adiposo com o paciente obeso, ela sequestra a vitamina D e não deixa ela livre na corrente sanguínea. Então, por isso que os pacientes, boa, né, 90% aí dos pacientes têm algum déficit de vitamina D. E, como a gente falou, a proteína. A indústria, na verdade, ajuda muito hoje em dia. Nós temos diversas formas de uso de vitaminas. Então, hoje em dia a gente tem vitamina mastigável, em cápsula, com sabor, sem sabor, em gota. As proteínas também, vários módulos diferentes de proteína. Então, a gente consegue aí, através de suplementação, não só, né, em cápsula, mas também aí com alguns pauzinhos, enfim, a gente conseguir fazer com que o paciente ele se mantenha no uso dessa suplementação. E um detalhe importante é que essa carência toda de vitaminas que podem acontecer, a gente sempre, na verdade, encara o paciente obeso como um paciente super alimentado. Porém, é um alimento que ele consome de pouca densidade nutricional. Ou seja, é muito comum a gente encontrar deficiências de vitamina no pré-operatório. Então, a avaliação dessas vitaminas, e isso a gente faz de praxe, né, a gente avalia os exames dos pacientes no pré-operatório e qualquer deficiência que ele já apresente antes. A gente já entra com suplementação desde o pré-operatório e acompanha esse paciente no pós-operatório também, tá? E com relação à perda de peso, o Dr. Rizzi também comentou aí, né, no, na fala dele, que o primeiro ano não tem uma grande diferença entre as técnicas. O que vai diferenciar realmente é a manutenção da perda de peso a longo prazo. Então, no bypass a gente já tem um conhecimento maior, e no sleeve a gente está conhecendo ainda a resposta desses pacientes a longo prazo, tá? Lembrando que a cirurgia do bypass ela tem dois componentes, então tanto restritivos quanto desabsortivos, e isso garante que a gente tenha mais ferramentas a longo prazo para favorecer que esse paciente ele se mantenha num peso adequado por muitos anos da vida dele. E lembrar sempre que o aumento de peso no pós-operatório pode levar ele a voltar
com algumas doenças que ele tinha no pré-operatório. Então, se ele aumenta peso, a chance dele se tornar ou diabético, se ele era antes da cirurgia, ou hipertenso, ou com colesterol elevado, então a chance disso acontecer é maior. Então, por isso que a gente, tendo duas ferramentas aí da própria cirurgia para ajudar a gente a com que esse paciente ele se mantenha num peso adequado a longo prazo, isso é extremamente vantajoso, tá? E aí eu trouxe dois gráficos para vocês a seguir, para fechar e para ilustrar um pouco essa questão da perda de peso. Esse estudo foi publicado em 2018, e ele avaliou, na verdade, o percentual de perda de peso em pacientes que fizeram o bypass e o sleeve. Eu sei que tá pequenininho aí para vocês, mas eu vou explicar para vocês. Esse azul mais escuro são os pacientes que fizeram bypass, e esse azul mais clarinho foi o sleeve. E eles avaliaram, na verdade, os pacientes ao longo de 5 anos, pacientes em geral e pacientes diabéticos, tá? E no percentual de perda de peso, que é esse primeiro, esse primeiro gráfico que está aí à esquerda, a perda de peso, então, como a gente falou, foi muito parecida, e até a manutenção de peso também, mas nos pacientes diabéticos, o percentual de perda de peso foi um pouquinho aumentado, e isso é uma super vantagem. E quando ele avaliou nesses gráficos de baixo, o IMC, a gente vê que nos pacientes diabéticos, o bypass se mostrou no IMC mais baixo do que no sleeve. Ou seja, se a gente está pensando em evitar comorbidades a longo prazo, sem dúvida esse é um estudo que mostrou que pacientes diabéticos, após 5 anos, eles tiveram não só uma maior percentual de perda de peso, mas um menor IMC também, quando comparados com o sleeve. E nesse outro gráfico, que está no próximo slide, a gente vê, na verdade, né, essa curva também nos 5 anos de perda de peso. Esse gráfico aí, azul mais escuro, é o bypass gástrico, e nessa outra de cima, mais rajadinha, azul escura, é o sleeve. Então, vocês conseguem aí, nesse estudo, ele mostrou que, embora a curva seja muito parecida até a longo prazo de aumento de peso, mas o bypass ele tem uma resposta em termos de perda de peso maior, sim. Nesse estudo, ele mostrou isso, tá? Então, esse era o recado que a gente queria deixar para vocês. E vou chamar aqui o Dr. Rizzi para explicar para vocês um pouquinho como que está sendo a cirurgia bariátrica durante esse período de pandemia. A gente tem falado isso em todas as lives, mas sempre surgem dúvidas relacionadas a isso. E depois eu, Dr. Rizzi e a Alessandra, a gente volta para responder todas as dúvidas. Dr. Rizzi, fica à vontade. Bom, vamos falar então sobre essa nossa nova fase no mundo, né? Essa epidemia de Covid, que ela veio para ficar. Então, é muito importante que as pessoas saibam que esse vírus ele está perfeitamente adaptado ao planeta, ele sabe como se disseminar, ele provou que ele tem um grau de contágio muito alto, então não tem nenhum motivo para a gente imaginar que ele vai desaparecer como num passe de mágica. Em setembro, outubro, não existe isso, ele veio para ficar. Se antigamente a gente falava em sarampo, catapora, agora vamos falar em sarampo, catapora, Covid, ele veio para ficar. Ele é um vírus respiratório, então todos nós vamos acabar respirando esse vírus, não tenha dúvida alguma, mas é importante que todo mundo entenda que a vida vai continuar. Então, os problemas da vida vão continuar. Isso vale para câncer, para infarto, para obesidade, para diabetes, para tudo isso. Os hospitais estão muito bem preparados para qualquer outras doenças que cheguem nele. Os hospitais estão separados, eles já separaram os componentes de COVID e COVID-free. Então, nós já estamos perfeitamente adaptados, estamos operando normalmente desde o dia 10 de maio, operamos várias cirurgias desde então, e é vida que segue, estamos preparados, os pacientes eles têm que se cuidar, é claro, nós fazemos exames de COVID, nos pacientes mais ou menos 3, 4 dias antes da data da cirurgia. Se testarem positivos, a cirurgia será suspensa,
iremos repetir os exames depois de 15, 20 dias. Nossa equipe cirúrgica faz exames de COVID a cada 15 dias, então, enfim, estamos perfeitamente adaptados e a cirurgia é perfeitamente segura dentro desses protocolos atuais. Bom, então vamos às dúvidas que nos foram feitas. Alessandra, Natália. Agora estamos aqui todas. Oi, agora estamos sim, aqui. Bem-vindas. Sim. Eu fiquei sozinha aqui, eu fiquei preocupada. Ainda bem que vocês vieram. Então vamos lá, nós Doutor vamos começar. Rizzi, chegaram dúvidas aqui. Não, pode falar. Nós vamos intercalar um pouco as dúvidas que chegaram durante a semana com alguns Isso. comentários que nós estamos acompanhando aqui online dos pacientes. Quer começar, Natália? Podemos. Então, doutor Rizzi, chegou algumas perguntas ao longo da semana. Então, uma já foi respondida aí na apresentação, se o bypass gástrico e o sleeve, eles são reversíveis. Bom, o bypass gástrico é reversível porque nada foi retirado do corpo. E é uma reversão fácil de ser feita, mas como eu falei, eu já faço bypass há 20 anos e eu nunca precisei reverter. O sleeve não é reversível, porque aquele pedaço do estômago saiu do corpo. A outra pergunta, que é uma pergunta interessante. Posso transformar o bypass em sleeve? E depois a pergunta é, sleeve em bypass? É mais fácil começar pela segunda pergunta. Um sleeve, nós podemos reverter para um bypass. Nós podemos transformar um sleeve em um bypass. Semana passada mesmo eu fiz um caso em uma paciente bem jovem que tinha feito um sleeve com 15 anos, com 160 quilos, e ela chegou em 90 no primeiro ano e voltou para os 150 no terceiro ano. E eu transformei um sleeve em um bypass semana passada. É uma cirurgia fácil, não é uma cirurgia difícil. E foi tudo bem. Agora, quanto à primeira pergunta, você transformar um bypass em um sleeve, que é possível, nós podemos transformar o bypass em anatomia normal e depois transformar a anatomia normal em um sleeve. Mas eu não consigo imaginar por que isso seria feito, porque se o paciente que tem um bypass, tem uma cirurgia mais poderosa, não teve um resultado de perda de peso, não vai ser o sleeve, que é uma cirurgia que tem menos recursos, que vai conseguir isso. Então eu não consigo imaginar por que fazer isso. Legal. Tem uma pergunta que chegou online da paciente Paula, e ela fez a seguinte pergunta. Há vários relatos de pessoas que fazem sleeve que parece ter um pós-operatório mais difícil, com dor e náuseas, comparado com bypass, que é bem tranquilo. Existe alguma explicação médica para isso? Olha, do ponto de vista cirúrgico, tanto bypass quanto sleeve são cirurgias em equipes com muita experiência, são cirurgias de uma evolução muito boa, né? Nessa fase inicial. Então, eu acho que comparar um bypass e um sleeve em primeiro ano de cirurgia, ambos vão muito bem. Então, eu não saberia te explicar por que, que esse paciente com sleeve teve um pós-operatório diferente. Os dois pós-operatórios são fáceis. Inclusive, nós temos um comentário aqui de uma paciente xará minha, Alessandra Lima. Oi, doutor Rizzi, eu operei com o senhor no dia 19/5, a técnica bypass. Não tive, e ela ainda frisa, nenhum sintoma pós-operatório, sem náusea, sem enjoo, sem refluxo, só alegria e com uma boa perda de peso. Legal, Alessandra, obrigada pela participação. Aí teve a Camila também, que é minha paciente, que também falou que não teve problema algum depois da cirurgia, nenhum mal-estar, dor, que foi tudo perfeito. Até porque seguiu exatamente o que a nutricionista que eu, no caso, passei. Então, a Camila também é um super exemplo aí, de ela estar sempre aqui com a gente nas
lives. Obrigada, Camila. É, Dr. Rizzi, também a gente recebeu uma pergunta sobre o refluxo, que eu acho que já foi também discutido bastante na apresentação. Qual seria a técnica mais adequada no caso de um refluxo importante? Bom, as pessoas que têm refluxo, elas não devem fazer sleeve em hipótese alguma, porque o sleeve pode ser uma cirurgia que piore o refluxo bastante. Então, isso é um fato. E o bypass é uma cirurgia que cura o refluxo. Então, é justamente o contrário, porque existe um escoamento da comida do estômago para o intestino de forma direta e rápida. Então, às vezes, eu tenho pacientes que não são obesos, que tem, assim, obesidade pequena, mas por causa de um refluxo intratável, que já operaram cirurgia do refluxo e não se deram bem, a gente acaba fazendo um bypass para finalidade de combater o refluxo. É a cirurgia que melhor combate o refluxo grave, aquele refluxo rebelde, é um bypass gástrico. E uma pergunta que também a gente já discutiu um pouco, mas eu acho que vale a pena reforçar. Tenho diabetes tipo 2 de difícil controle. Qual a cirurgia mais indicada? Bom, essa pergunta é muito complexa, porque o diabetes tipo 2, ele tem um benefício enorme com o GLP-1. Que é um hormônio de produção intestinal, como eu falei no começo. A cirurgia que mais produz GLP-1, ou seja, a cirurgia que mais compensa na luta contra o diabetes tipo 2, é a cirurgia intestinal, que é a cirurgia que já não vem sendo mais realizada, ou seja, ou scopinaro ou um duodenal switch. Essas duas cirurgias, a comida frequenta um espaço intestinal muito pequeno. A comida frequenta 3 metros de intestino. Isso faz com que haja uma produção de GLP-1 enorme. O problema dessas cirurgias radicais intestinais é que elas podem provocar muita diarreia. É uma diarreia que tem um cheiro muito ruim. Então, socialmente, é muito complicada essa cirurgia. Em alguns casos, pode até provocar desnutrição. Então, são cirurgias muito poderosas, tanto na perda de peso como na luta contra o diabetes, mas as possíveis consequências delas são de difícil aceitação. Então, são cirurgias que estão sendo abandonadas. O sleeve é uma cirurgia que produz muito pouco GLP-1. Então, para fazer o sleeve pensando em diabetes tipo 2, não seria uma boa ideia. O bypass gástrico, ele produz bastante GLP-1 sem efeitos colaterais complicados. Então, para o diabetes tipo 2, o que se faz é um bypass gástrico. A diferença é que você pode fazer um bypass gástrico com um desvio de 0,5 metro a 1 metro. Então, quando você tem um paciente diabético, tipo 2, você faz um bypass gástrico com um desvio que beira 1 metro. Isso é o suficiente para ter uma produção de GLP-1 muito, muito boa, sem as sequelas da diarreia ou desnutrição, que é a cirurgia metabólica. Eu vi que veio uma pergunta... Aqui é da Brenda. A Brenda está perguntando mais sobre, e tem uma pergunta anterior também, sobre questão nutricional, reposição de nutrientes, tá? Eu vou só dar uma pincelada rápida, porque inclusive o assunto, a discussão da próxima live é suplementação nutricional no pós-operatório de cirurgia bariátrica, tá? Mas como vocês perguntaram de pessoas veganas, e se alguns alimentos vegetais, eles fazem uma reposição tão boa quanto a proteína animal, o que nós fazemos é adequar a suplementação nutricional de um paciente quando ele é vegano, tá? E isso já é orientado e combinado com ele já desde o pré-operatório. Algumas equipes no passado nem operavam um paciente que manifestasse ser vegano ou ser vegetariano. Hoje essa tendência já vem mudando, até porque nós temos recursos disponíveis para garantir o suporte nutricional desses pacientes.
Natália, quer fazer a próxima pergunta? Acho que vai de acordo um pouquinho, né, doutor Rizzi, que já foi comentado. Tenho diabetes tipo 2 com IMC de 33, se o sleeve seria mais indicado, e se qualquer cirurgia bariátrica é metabólica, ou só o bypass. Na verdade, qualquer cirurgia, sempre que você faz uma cirurgia bariátrica, se você quer emagrecer as pessoas, se você quer usar o GLP-1 como saciedade, se você quer diminuir o estômago como uma forma de restrição, você está fazendo uma cirurgia bariátrica. Então, você faz uma cirurgia para diminuir peso. Muito bem. Agora, se você tem o interesse em fazer uma cirurgia metabólica, ou seja, combater o diabetes tipo 2, o seu foco é aumentar a produção de GLP-1. Então, aí você pensa no GLP-1 exclusivamente, porque você não está tão preocupado com restrição, com nada, você quer GLP-1. Então, a diferença é essa: o que você quer? Se você quer muito GLP-1, o melhor custo-benefício que você tem é um bypass gástrico com alça bílio-pancreática mais longa. Isso é o melhor custo-benefício possível. Se você só pensa em peso, em cirurgia bariátrica, você pode trabalhar com sleeve ou com bypass. Aí entram várias colocações. Como eu falei, o bypass é uma cirurgia que obrigatoriamente tem que ser feita no paciente diabético tipo 2, e no grande obeso, no obeso crônico, no obeso genético. Os outros casos, você pode trabalhar ou bypass ou sleeve. Entrando em conta, é claro que tem que pensar no refluxo. Então, se tiver refluxo, o sleeve não pode ser feito. A próxima pergunta é uma pergunta que a gente recebe praticamente em todas as lives e consultas. Vou ter que tomar vitamina para o resto da vida? Sim, nós já discutimos isso, né? Todos os guidelines, todas as diretrizes reforçam que é importante o uso de suplementação regular, adequada à necessidade de cada paciente, ao perfil do paciente operado para o resto da vida. E é como se fosse uma entrada regular e constante de nutriente para suprir aquilo que não vem formalmente da alimentação. A ideia de um pós-operatório de cirurgia também, como eu acho que o doutor Rizzo já focou bastante, não é só perder peso, mas é perder peso com qualidade. Então, nós queremos manter o paciente nutricionalmente bem e saudável. E a ideia não é deixar fazer deficiência para depois tratar, é não deixar a deficiência acontecer. Por isso que a vitamina é tão importante, né? E é muito bem aceitado por toda a comunidade científica e, inclusive, pelos pacientes, a troca de muitos medicamentos que são necessários em função da obesidade pelo uso de vitaminas, né? E hoje as vitaminas, elas têm apresentações específicas, bem voltadas para o paciente que fez essa cirurgia, palatáveis, até num preço acessível, que antes eram vitaminas muito caras. Então, a gente consegue manejar o paciente muito bem com o uso de alguns suplementos. Doutor Rizzi, as duas técnicas são feitas por videolaparoscopia? Ah, sim, com certeza. Isso há muitos anos já a cirurgia bariátrica é feita por videolaparoscopia. E a última pergunta que eu já vou perguntar até e responder. Tenho medo de emagrecer demais. Qual técnica devo fazer? Então, até para tranquilizá-los, né? A perda de peso é, primeiro, toda a equipe que trabalha com cirurgia bariátrica tem experiência nessas curvas de perda de peso, no que deve acontecer nesse pós-operatório, tá? O objetivo não é só peso, nós sempre avaliamos peso versus composição corporal, ou seja, o que esse paciente está perdendo de peso? É massa magra, é gordura, é água? Tem mais massa magra do que perda de gordura, para ajustar não só a alimentação, quanto a suplementação. Eu costumo dizer que a velocidade de perda de peso é como se fosse um registro de água, e esse registro está na nossa mão, paciente e equipe, e nós conseguimos controlar tanto quando a gente precisa acelerar essa perda de peso, que o paciente está numa perda de peso mais lenta, quanto no caso de o paciente estar perdendo um pouco mais
Não vou nem dizer do que ele deveria, mas está perdendo um pouco mais, tá? E também nós sabemos que a grande curva de perda de peso, ela se dá nos 6 primeiros meses. Portanto, algumas pessoas, elas estão com a expectativa de perda de peso de tratamento conservador, e aí acham que estão perdendo muito peso, e na verdade não estão, estão perdendo dentro da curva esperada para um paciente de pós-operatório. Então, todos os critérios são utilizados para avaliar e ponderar se essa curva de perda de peso está dentro da qualidade e quantidade adequada para a técnica em questão e para o perfil de paciente em questão. Nós podemos falar de um paciente jovem de 18 anos e podemos falar de uma paciente de 65 anos que foi operada. São perdas de peso diferente e também a gente considera uma porcentagem em relação à superfície corporal desse paciente, ou seja, quando um paciente com 180 quilos opera e um paciente com 100 quilos opera, às vezes nós conseguimos fazer uma comparação por porcentagem de perda de peso. Ou seja, se um paciente com 180 quilos perder 10%, ele vai perder 18 quilos. Um paciente de 100 quilos, quando perde 10%, está perdendo 10 quilos. Então, não significa que quem perdeu 18 está melhor ou pior do que quem perdeu 10. Porque nós estamos falando os mesmos 10% de perda de peso. O que vai diferenciar esse peso é a qualidade dessa perda de peso, que aí existe um exame muito simples que nós fazemos rotineiramente nos pacientes, que se chama bioimpedância, que avalia a qualidade dessa perda de peso. Então, ele serve como um diagnóstico inicial e depois como um método de acompanhamento para, todo o processo de pós-operatório. E eu vi aqui um comentário que eu até achei engraçado, uma paciente chamada Patrícia. Ela falou que ela tem mais medo do teste de Covid do que da cirurgia, daquele cotonete que vai até a alma, né? Ela brincou do que da cirurgia. E é engraçado que alguns pacientes têm muito receio realmente desse teste, e quem passou por cirurgia consegue dizer, né, que o pós-operatório é tranquilo, é um pós-operatório realmente muito satisfatório. Natália, quer fazer mais alguma pergunta que você tenha visto aí online? Não, acho que a gente conseguiu responder todas aí do tema, acho que deu tudo certinho. Doutor Rizzi, quer fazer algum comentário final? Quero sim. A Patrícia Petty, ela escreveu aqui que ela operou há 8 anos, ela pesava 129 quilos e hoje ela tem 57. Então, vejam, resultado 8 anos depois de mantendo de 129 para 57. Isso é o que o cirurgião bariátrico gosta. Não é uma cirurgia rápida, não é isso. É isso, é a manutenção a longo prazo. Então, todo cirurgião bariátrico tem essa ideia na sua cabeça de resultado por no mínimo 30 anos. Isso é o que norteia a gente. É resultado por muito tempo, com boa qualidade de vida. E é isso que a gente quer, e é claro que a gente consegue isso com uma técnica cirúrgica perfeita, associada a um compromisso do paciente com a estrutura da equipe multidisciplinar por toda a vida. É que nem você ter um carro, você tem que fazer a manutenção, tem que trocar o óleo, tem que acompanhar, e nós estamos à disposição 24 horas por dia para dar o melhor atendimento possível. Agora, doutor Rizzi, só queria voltar um pouquinho, porque eu acabei de receber aqui no meu celular uma mensagem de uma paciente perguntando, se a gente poderia fazer algum comentário sobre balão intragástrico e comparado com o sleeve, se é o mesmo resultado, se é o mesmo benefício. Queria saber se você pode fazer um comentário sobre isso, depois eu falo do ponto de vista nutricional. Bom, como eu sempre digo, né? Então, sempre que a gente tem um paciente obeso, o primeiro tratamento é o tratamento na reeducação. Então, a reeducação é isso, é mudança alimentar, atividade física, medicação, por que não medicamentos receitados de forma consciente, e por que não o balão? O balão também é uma tentativa. Então, o balão, ele vem como um método incentivador. Então, o paciente coloca um balão de forma endoscópica. É uma coisa muito simples de fazer, o balão fica ali por 6 meses, 8 meses, depende da marca, muda um pouco. Isso pode provocar um estímulo
para que o paciente leve a reeducação mais a sério, tenha um resultado bom e de tão feliz que ele fica, ele vai procurar manter esse resultado, mantendo a reeducação para toda a vida. É uma tentativa. Como é uma coisa simples de fazer, é simples de colocar um balão, é simples de retirar o balão, é uma tentativa que eu acho válida. Estatisticamente, se perguntar para mim, a cada 100 pacientes que colocam o balão, quantos que mantêm a empolgação do resto da vida e mantêm o resultado para toda a vida, eu sou obrigado a ser sincero e falar que não é uma coisa tão duradoura assim. Nós temos visto que pacientes que têm assim, um resultado inicial muito bom não sustentam esse resultado por anos, talvez nem por um ano, algumas vezes. Mas é um método que eu acho que a gente só consegue descartar depois de uma primeira tentativa. Isso fica a critério do paciente. A gastrectomia vertical, não, ela é uma cirurgia que leva a uma restrição gástrica definitiva e leva à diminuição da produção de grelina, que é aquele hormônio que eu falei da fome. Existem muitos pacientes que têm uma gastrectomia vertical e que têm um resultado sustentado por muito tempo. Então, é claro que não dá para a gente comparar balão com gastrectomia vertical. A gastrectomia vertical tem um poder duradouro muito maior, com certeza. E eu acho que você falou exatamente o raciocínio que eu queria passar. A questão da sustentabilidade do resultado, né? Que o balão ele vai se assemelhar muito a alguns tratamentos conservadores, e enquanto a pessoa está com o balão, ela pode ter uma sensação de saciedade um pouco maior, mas às vezes tem um pouco de desconforto gástrico, nem todo paciente consegue ficar com o balão, nós já tivemos casos de pacientes que colocam o balão e muito precocemente precisa ser retirado por grandes desconfortos que o paciente tem, e também tem pacientes que colocam o balão, tem um resultado satisfatório, e aí dali a pouco esse paciente volta a recuperar peso, como acontece com tratamento conservador. Então, o que eu acho do ponto de vista nutricional, quando chega um paciente que ele tem como objetivo o balão intragástrico, a equipe, pelo menos nossa equipe, tem um cuidado muito grande em avaliar qual é o resultado prévio que esse paciente já teve com outros perfis de tratamento, principalmente tratamento conservador, e se de repente esse resultado já não é tão satisfatório com o resultado satisfatório, com o tratamento conservador, às vezes a gente tem que ter um olhar muito atento de conversar com esse paciente, de avaliar se não é o momento dele ir para um procedimento cirúrgico e não para um balão intragástrico, né? E aí não é uma avaliação de um membro da equipe, todos os profissionais da equipe que têm experiência com obesidade, nós estamos preparados para entender essa história desse paciente, para entender os resultados e para tentar buscar qual é a melhor alternativa para cada paciente, né? E acompanhar o resultado desses pacientes, a evolução, e fazer os ajustes que forem necessários. Por isso que é tão importante ter um bom vínculo com a equipe. Eu estou vendo aqui vários pacientes meus aqui na live fazendo comentários, não consegui dar um oi a todos, mas sejam todos bem-vindos, obrigada aí pela participação. E eu acho que a gente pode encerrar essa live. Natália, você quer fazer algum outro comentário? Eu acho que a gente conseguiu aí abordar tudo, acho que foi ótimo a gente esclarecer, e essa parte de suplementação, eu acho que a gente vai aprofundar aí mais a fundo na próxima semana, então a gente vai conseguir aí falar bastante dessa parte de vegetarianos, que acho que tem bastante assunto aí para a gente discutir. Sim. Bom, queremos deixar aqui uma mensagem para vocês. Primeiro, muito obrigada pela participação, obrigada João, que está sempre aqui conosco. Obrigada a todos aqueles que já viraram figurinhas constantes aqui nas nossas lives. A gente até sente falta quando vocês não aparecem. João, pode voltar ao slide anterior. Nossa próxima live é na próxima quarta-feira. Já falamos o tema. De novo, a ideia é sem enrolação. Suplementação no pós-operatório de cirurgia bariátrica. Nós vamos esmiuçar isso para vocês. Nós vamos detalhar esse assunto, esclarecer algumas dúvidas, mitos sobre a questão de suplementação.
Todos serão muito bem-vindos aqui. Aguardamos as perguntas que vocês têm, as dúvidas, curiosidades ao longo da semana. Deixo aqui para vocês no próximo slide nossos contatos, endereços da clínica, para quem ainda não segue nossas páginas nas mídias sociais. Então tem o site da clínica, que é www.francoirise.com.br, nossa página no Facebook, no Instagram, e lá nós estamos o tempo todo atualizando as lives, os temas que nós vamos discutir, os nossos eventos, reuniões, e é um canal de comunicação que a clínica tem com todos vocês. Muito obrigada, obrigada, doutor Rizzi, obrigada, Natália, por compartilharem mais essa live aqui comigo e com todo mundo que está ao vivo nesse momento. Boa noite a todos. Obrigada. Boa noite, muito obrigado noite pela participação de todos e contem sempre conosco. Tchau, boa noite.